Alô? Filho, a mamãe teve que sair para resolver umas coisinhas da festa, tá? Tá bom, mãe. Entregou o convite para todo mundo? Entreguei. Ah, que bom. Então já já eu tô de volta. Beijo. Beijo. Marcos, o pessoal tá chegando. Se troca para descer. E aí, filhão? Querido. Aê, muito bem, seja bem-vindo. Como é que vai? Tudo bom? Que vontade. Daí no dia seguinte eu telefonei e disse que tava tendo um derrame. E pensar que hoje você é um verdadeiro guru das palestras corporativas. Como é que você consegue? Olha aqui, eu vou te contar meu segredo. Uma ou duas doses de vodka, eu tomo, subo no palco e tá tudo resolvido. Olha, é o que eu sempre digo. Álcool é uma das coisas fundamentais da vida. Hã? Olha as guerras, hã? Por que tem tanta guerra? Fala aí, filhão. Porque as pessoas bebem pouco. É verdade. Tu ensina seu filho a beber e eu é que sou a chata. Claro, porra. Ele tem que encher a cara pra te aguentar. Quer saber? Vai pra casa da sua mãe, da sua amante, da bosta que for. Mas depois do aniversário do Marcos. Ah, tá bom. E que diferença isso faz? Você quer mesmo acabar com a festa do menino, né? Ele não tá nem aí pra isso, pra essa festa gigante. Cara pra caralho. Ele nem sabe, nunca teve uma festa. Para de viajar, Marisa. Para de me encher o saco. Que foi, filho? Eu tava no banheiro, mãe. Que carinha é essa? Tá ansioso pra festa, né? É, tô. Falta só um pouquinho, só um pouquinho. Vai descansar, vai. Tchau, filhinho. Ô, Léo, você não foi lá em casa ontem? Eu fui no hospital. Mas o quê? Eu fui tentar secar meu pinto com o secador de quente. Atenção, silêncio. Vamos corrigir a lição de casa. Soninha, na lousa. Exercício número 1. Marcos, eu tô falando com você. Marcos, você fez o exercício? Você tá passando mal? Ô, professora, ele é retardado. Professora, eu posso fazer o próximo? Claro. Oi, Marcos, não esquece de tirar o uniforme, hein? Eu tinha que ter entregado esses convites. Por que não entregou? Não sei, eu não quis. Deixa que eu entrego. Não, se você entregar, eles vão achar que é piada. Pede pra professora entregar, então. Deixa eu falar pra minha mãe que eu não quero mais festa. Ah, então fala, né? Ela vai ficar bem brava. Acho que vai, né? Por que você não quer jogar videogame comigo? Esse jogo aí é mó chato. Você quer brincar do quê, então? De nada. Vamos brincar de Power Rangers? Como que brinca disso? Vira! Hora de morfar!
fazendo? Não sei. Por que você tá fazendo isso? Achei engraçado. Não. Essa brincadeira é mó sem graça. Meninos, a mamãe fez um lanchinho. Garganta esses dias. Ó, saí só um pouquinho mais cedo. Ah! Autismo? As crianças autistas, elas têm dificuldades de entender o nosso mundo. Professora, eu sei o que é autismo e o meu filho não é autista. Mãe, esse menino não abre a boca. Eu nunca ouvi a voz dele. Ele não conversa com ninguém. Como não? O Léo. O Léo é amigo dele, vai lá em casa e tudo. Bom, existem graus e graus de autismo e o Leonardo não é uma referência de saúde mental. Ai, eu não acredito nisso. Mãe, você precisa aceitar, porque ele precisa de tratamento. E existem escolas especiais... Olha, eu não estou entendendo nada do que você está dizendo. E o meu filho não vai sair dessa escola se é isso que você está insinuando. A fantasia! O seu filho abriu o meu zíper! Se ele abriu o zíper, foi porque você deixou. Epa, epa. Não, senhor. Primeiro vai tirar o uniforme. Marcos, senta aí. Anda, senta. Por que é que você não entregou os convites, Marcos? Eu esqueci. Você falou que tinha entregado? Tanto dinheiro jogado fora. Vem. Aonde? A gente vai na casa dos seus coleguinhas entregar esses convites. Não, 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 mãe. Por favor, não. Eu entrego tudo amanhã. Eu prometo. Eu quero ver, hein, Marcos. Quero só ver, hein?
Esse é o banheiro de meninas. Eu só vim te entregar o convite. Credo, que cheiro é esse? É minha festa de aniversário. Fala pra tia Cida que você entrou aqui. Ai, que é isso? Oi. Você fuma desde quando? Você contou pra alguém? Contei, por quê? Nada. É que... Pra quem? Mentira, bobão. Você tá pensando no quê? É que às vezes eu acho que eu não tô entendendo nada. Acho que eu vou pegar um pedaço de bolo. Você vai ficar aí?